O ano era 1990, ao meio-dia de dia 20 de outubro, Astrid Fontenelle aparecia no canal 32 em São Paulo e 9 no Rio, anunciando que estava no ar a MTV Brasil. Maior prazer que eu estou aqui anunciando para vocês que está no ar a MTV Brasil! O remix de Marina Lima para Garota de Ipanema foi o primeiro videoclipe a passar. A partir daquele dia, um canal estava surgindo para revolucionar a música no país. Como uma versão da MTV americana que já existia desde 1981, o grupo Abril fez da MTV Brasil a terceira do mundo e a primeira a ser exibida em TV aberta. A americana, que inovou fazendo com que os artistas se empenhassem em lançar vídeos para suas músicas, deu para a nova versão a mesma preocupação. As bandas passaram a produzir clipes e o canal dava espaço para reprodução. Era uma troca justa e quem mais saía ganhando era o público. Afinal, antes da MTV só existiam lançamentos de clipes no Fantástico e mesmo assim não era tão variado sonoramente. Do nada surgiu um canal com a proposta de transmissão 24 horas por dia, em sua maioria a música era algo pra vangloriar. Só clipes não eram o suficiente, era necessário uma conexão com os jovens e assim vieram os videojockeys. Carinhosamente chamávamos de VJs. Em sua maioria jovens sem experiência na televisão fizeram testes 4 meses antes da estreia e de lá vieram Astrid, Cuca Lazzarotto, Zeca Camargo, Maria Paula e Thunderbird na primeira leva. Eu sou a Cuca e você vai ficar agora com uma seleção super especial de clipes. Que TV faria uma campanha que anunciava desliga a televisão e vá ler um livro. E logo depois, 15 minutos fora do ar. Desliga a televisão e vá ler um livro. Era justamente o contrário da televisão convencional, considerada por muitos como alienação. A MTV queria incentivar o seu público a ser mais crítico através de conhecimento, aumentando assim seu repertório cultural. Também sempre teve uma preocupação com a luta contra a AIDS, sendo o dia 1º de dezembro uma programação especial para a conscientização dos jovens sobre o tema. Um canal que não tinha muita censura, a galera falava o que queria, entre palavrões e piadas, até com o próprio canal, o bom humor sempre foi presente. E o esporte também tinha vez no Rock Go, em que VJs e artistas participavam de jogos totalmente amadores narrados por comediantes da casa. O humor chegava ao seu limite em programas como Comédia MTV, com aquelas esquetes de Marcela Diné, Tata Werneck, Paulinho Serra e entre outros. O Quinta Categoria com os improvisos, o Furo MTV, o Jornal Mais Sem Noção Sensacional com Dani Calabresa e Bento Ribeiro, os programas João Gordo como Garganta e Torcicola e Gorda Gogô e os piores clipes do mundo com Marcos Mion. Até a galera que hoje você ama pelo choque de cultura como Daniel e o Caíto já tiveram por lá em 2013 com o último programa do mundo, entrevistando desconhecidos e nos dando tapas com muitas críticas. E o que dizer da Mega Liga de VJs Paladinos, o primeiro desenho produzido pelo canal em que seus personagens eram os VJs como super-heróis. A abrangência da música veio com programas como Yo, voltado para o rap, Lado B, voltado para sons alternativos, Fúria Metal para o hardcore e como não lembrar dos acústicos. Cássia Eller, Charlie Brown Jr., Barão Vermelho, Lenine, o Rapa, foram 34 episódios feitos entre 1991 e 2012. Ele passou de apenas um programa para um selo musical, revolucionando a cena nacional. Se na gringa existiu o VMA, em 1995 foi criado o VMB, Video Music Brasil. Os prêmios passaram a ir além dos vídeos e premiavam os artistas em si. A estatueta passou pela mão de muitos e a mais premiada foi a Pitty, com 16 estatuetas. E como não lembrar que em 2004, durante a apresentação de Caetano Veloso com David Byrne, em meio a problemas técnicos, o nosso cantor baiano falou a célebre frase. Pessoal da MTV, vergonha na cara, vamos começar de novo e bota essa porra pra funcionar direito pra gente cantar certo com essa porra. O telespectador sempre teve espaço para participação desde Teleguiado com Casé Peçanha entre 95 e 99, o Disque MTV de 99 a 2006, em que podia ligar para pedir seu clipe preferido, e o Top 10 MTV de 2008 a 2013 já era na votação online. Pessoalmente, a galera tinha oportunidade de participar ao vivo do MTV na Rua em 2008 e 2009, que acontecia em um lugar diferente de São Paulo a cada semana. Entretenimento, informação sobre política, música, esportes, polêmicas, tudo tinha espaço no comando de Penélope Nova. Informação e novidades da música também eram a marca do Acesso MTV, com a apresentação em 2009 de Sofia Reis, Léo Madeira e a Kika Martinez. Logo depois de 2009 a 2012, com a Mari Moon e Titi Miller, e na última fase com a Paty de Jesus, Juliano Henrique e Titi até seu final em 2013. O Domínio MTV em 2008 também nos trazia diariamente estreias de clipes, artistas da semana e entrevistas ao vivo com bandas, apresentado por Kika e Felipe Solar. Essa presença diária dos nossos VJs nos fazia se sentir íntimos. Tantos nomes que passaram pelo canal e hoje estão em outros ou na internet, mostram como a MTV abriu portas para formar carreiras brilhantes. O dia 23 de setembro de 2013 foi o último e à meia-noite, assim como começou, Astrid nos deu o último tchau. Eu fui até ali,
Nós fomos juntos até algum lugar, galera. Valeu, foi bom, em pé. É, e aí, bateu uma saudade? Foram 23 anos de trajetória e muitos podem dizer que o canal fracassou chegando a seu fim. Mas não. Pense em toda essa história, em tudo que ela proporcionou, tanto para os artistas nacionais como para nós, telespectadores, ex-VJs, e para qualquer pessoa que em algum momento da sua vida encontrou na MTV um espaço para ser e pensar o que queria, nem que fosse uma inspiração em um clipe qualquer. Hoje nós temos a internet como nossa maior companheira diária. Nosso poder de escolha é realmente infinito. Não existem horários, programas definidos, nem a necessidade de uma televisão. Não sabemos o que reserva o futuro. Daqui 10 anos tudo pode ser completamente diferente. Então pensa, a MTV realmente fracassou? Não. Ela foi a marca de um período, foi a inovação dos anos 90 e 2000 que abriu uma gama de possibilidades. O próprio Minuto Indie tem a sua essência e inspiração na MTV. Se hoje nós lhe damos informações de música em vídeos, é porque um dia nosso querido antigo canal nos deu a base de tudo. Ciclos se encerram para que novas coisas possam nascer. Obrigado, MTV.